Então hoje nós estamos na casa do Ítalo Migotto, né, pai? Do falecido. Ele já é falecido e nós vamos conversar com a Elda Ângela Migotto. Quantos anos a senhora tem? 87. 87 anos. A senhora consegue lembrar da sua infância, quando a senhora era criança, como era? Era tudo diferente de agora. Era diferente? Tudo diferente. E a senhora conversou, conheceu o seu avô? O avô que é sim, conheci. O negócio não. E os quies? O que que eles contavam para vocês? Ele contava muita história da Itália, isso, aquilo. Contava a história da Itália. Então eles vieram da Itália? Vieram da Itália. E eles vieram quando eram crianças, né? O nono Chiesa, não sei, mas o nono Migot, não, era casado, ele tinha um filho, porque tinha um tio que era italiano, nasceu na Itália. Olha só. Aquele que morava em São Salvador, ali, em Basso, era italiano, tinha nascido na Itália. E o que é esse? O Chiesa, o nono era italiano, ma con che idade che le veio, non so se le veio casato, ma so che non, perché do tio non tinha de casato, Isso. di italiano. O nono Tony Chiesa lhe falava muito da Itália, lhe contava tudo como. Ele contava o Pode quê, continuar, pai? pode continuar. Contava tudo como eles passaram vindo lá. A viagem, ele se lembrava? Sim, ele contava tudo pra mim. Eu sei que ele vinha sempre lá Sim, em casa. eles vêm adulto, de lá não vieram pequenos. Ah, e o que que ele contava da viagem? Pode ajudar, pai. Eles passaram de tudo pra vir pra cá, né? A viagem diz que ficaram um monte, não. No navio? Um navio, uma vez, conforme que ia o vento, ia a favor, eles vinham, quando ia contra, ia Era o voltava. vento? E não Por isso tinha que demorava. motor, Não tinha o motor. navio, o motor, ele vinha com a, como dizia, as velas, Ah, com as velas, isso mesmo. ele vinha assim, E eles eram. Eles e tinham. deve ter ficado uns 20, 30, Acho que 36 dias era a 36, viagem, né? no vapor. Solta o braço, tira Ah, sim. de lá. Opa. Tira de trás dela. Nada, Não. nada. Ele está me ensinando Nem a minha postura. escorar. Nem escorado. Isso. Aí. Ele fica um pouquinho mais para trás. Tá? Senão Aí. eu não consigo me enquadrar. Tá, beleza, pode continuar. E aí, então, o que que ele contava? Além da viagem? Ai, que chegaram aqui, não tinha nada. Dormiu no terreno a primeira noite, depois. Dormiram no chão? É. Nossa! E aí, tá, pode contar. E depois eles faziam o quê? Como eles fizeram? Eles começaram aos poucos e foi fazendo. Eles tiveram que cortar mato, tudo? Era tudo mato, que o meu pai dizia que tinha muitos passarinhos quando estava lá em Santa Clara, ele morava em Santa Clara. Ah, ele morava em Santa Clara. E quando ele disse que dizia para a irmã dele, você bota aqui a panela e faz a polenta que eu vou buscar os passarinhos. Ah, eles Ela comiam os falei, disse que passarinhos. Eles tinha queriam comer uma passarinho, cuco, comer ele dizia, não sei, eu nunca vi que não tinha. Diz que era grande como uma galinha. passarinho. Ah, o cuco. Uma cuco. Ah, então eles matavam os passarinhos, faziam a polenta Fazia e polenta assim eles iam se virando. segurando. Até começar a produção. Até que depois começaram a produção e depois eles casaram, um veio para cá, outro para lá, se espalharam fora. Imagino como deve ter sido difícil. Porque os meus irmãos, meus primeiros dois irmãos, eles nasceram na Santa Clara. Ah, nasceram lá. Quando o pai veio aqui, ele foi morar lá em cima, onde mora as Bonacina. Ah, Depois sim. que morreu a mulher dele, veio morar aqui. Aí ele veio para cá e depois ficou sempre aqui. Depois ficou sempre aqui. Pai, pai, lembra o que que ele contava da viagem, o teu avô? Eu também não lembro mais bem. Eles sofreram bastante. Eu acho que
que até nascer, não, se nascer um guri que morreu, eu tive que tirar na água. Bom, aqui eu ouvi também falar ainda, que nasceu na navio e tiveram que atirar na água e ia botar onde? Ah, porque eles não podiam deixar no navio, porque ia contaminar também, né? Porque apodrece. Ai, que loucura. Então, aí, depois disso, como é que aconteceu? O que que aconteceu? O que que a senhora se lembra? Eu me lembro de tantas coisas, não, mas... Nós fiquemos aqui, eu nasci aquele ano que fizeram a igreja, lembro que o pai ia trabalhar lá na igreja, a Maria ia levar café. Quantos irmãos vocês eram? 15, dos dois casamentos. 15 irmãos. 15. Tudo na mesma casa? Sim. Era uma boa mesa, né? Mas nós não fizemos diferença daquele e do outro. Era tudo igual. Coisa, tudo era igual. Tudo igual, certo? Sim. Mas era uma mesa bem grande, né? Sim. E todo mundo trabalhava na roça? Todo mundo trabalhava na roça. Depois de casado, começaram um de pedreiro, outro... Tinha dois, três que trabalhavam de pedreiro, o falecido Gelme, o Nani, o nome dele é Gesselmino, chamava-se Nani. Nani. O Pedro também trabalhava de pedreiro. Ele trabalhou um tempo quando tinha a cooperativa aqui embaixo, de Quejero, e depois ele foi em Caxias e sempre trabalhou de pedreiro. Ah, olha só. É. Ele trabalhava aqui de Quejero? Sim, aqui ele foi trabalhar na... Eles tinham uma cooperativa, aqui tinha montado a cooperativa. Ele trabalhou um tempo ali. Sim. Depois dali, ele foi em Caxias. E como é que era a vida das moças, das meninas? Uma vez era simples. Corta. Tu tem uma balinha. Então, agora a senhora pode continuar contando quando vocês eram moças. Vocês estudaram, vocês... O que que vocês faziam para se divertir? Nós tínhamos uma escola que nós ia, nós fomos todos na escola. Quatro, cinco anos, cada um, todos foram. Mas depois teve... Só primeiro fizemos só o primário, né? Mas depois, não. Quem foi estudar foi o Aldo, ele foi no seminário, ele sim, ele estudou. Ele é o que mais estudou? É, os outros não. E ele ajudou um monte de gente, né? Ajudou e ajuda. É. Então você é irmã do Aldo? Sim. O que, que a senhora se lembra dele? A senhora cuidou dele? Sim. Ensinei o catecismo para ele, preparei para a primeira comunhão, tudo. Tudo, a mais nova de mim, tudo, eu ensinei o catecismo, eu só preparei tudo para a comunhão. Ai. Aquele mais novo. Você lembra quantos anos trabalhou no catecismo lá, ensinando? Olha, eu não me lembro mais os anos, mas o que foi uns 20 anos de catecismo. Nossa! Eu me lembro quando era piano, dia todo, ela estava catecismo. E aonde era? Para a irmã dele também, o de catecismo. Correr. Ah, vocês vêm de Koblenz para cá? A pé. Não é que nem hoje. Olha. E era uma vez por semana? É em domingo. Não, só no domingo era. Talvez quando era para fazer a primeira comunhão, o padre pedia para ir 8, 15 dias, todos os dias, para ensinar um pouco melhor, né? Senão era só no domingo de tarde. Às 3 horas era o terço, às 2 horas tinha o catecismo. Naquele tempo rezava o terço de manhã e de tarde. Nós ia sempre. De manhã sim, e se voltava, mas de tarde depois eu ficava lá toda em redor. Da igreja tinha grama, sentava ali, se conversava, se brincava. Que coisa boa, né? Era bom e é melhor do que agora. Agora não tem mais isso. Não se conversa mais hoje, né? Mas olha, e a senhora gostava de sair? Ah, não, eu nunca fui muito de sair. A senhora foi mais caseira? É que aquele tempo também não era fácil sair. Saía um pouquinho longe e tinha que ir de a cavalo. Ah, sim. E a senhora andou a cavalo? Ah. A senhora andou a cavalo? Eu andei muitas vezes a cavalo, até em Barbosa.
Até Carlos Barbosa? Sim, o meu irmão fez o tiro, dois, três, e Carlos Barbosa. Ia duas, três vezes por semana o cavalo, o Barbosa. Quanto tempo demorava? Agora, tem mais ou menos 2 horas precisava ir a cavalo. Mas ia até Montenegro a cavalo, Sim, não só a Barbosa. pertencia ao município de Montenegro, quando eu tinha que fazer alguma coisa no município, me lembro, o pai também pegava o cavalo e ia a cavalo. Mas 2 horas eles iam a cavalo, então o cavalo ia É, voando. então, em Não, Montenegro não vai Montenegro por 2 horas. precisava mais, A imagina. Barbosa pode botar 2 horas. Sim, mas Montenegro precisava mais. Meio-dia precisa. É Tem longe, 60 Montenegro. quilômetros aqui a Montenegro. Meu Deus do céu. E aí, o que mais que a senhora lembra? A senhora ajudava a cuidar de pessoas doentes, quando se machucavam, como é que faziam? Ah, ia pouco no médico, mas quando precisava, tinha que ir. Pegava. Tem a gente que pegava, fazia como que seria um tipo de uma cama assim, botava em A cima lá. portantina. A portantina, e dizia, era a portantina. Em quatro carregava. Até Cara. um balão depois ia mais para cima, a maioria aquele tempo eles iam por Bento, não? A Bento. Então ali pegava o trem, Ah, tinha o trem ali. tinha o trem e ia até Bento. Nossa. A senhora se lembra aquela vez que levaram a Beatriz do falecido Servino, Lá em deparou cima, sim. de Portantina, lá em cima no meio do mato? Sim. Os meus irmãos foram ajudar a levar Sim, ela. levaram para casa porque Sim. o médico disse que não tinha mais Sim, o cura. Se médico salvou, durou até tinha quase dado 80 que anos. não tinha mais volta, que podia ir para casa. E aí não tinha nem como vir para casa, eles trouxeram ela então em 4 pessoas na Portantina. Não, eles levaram ela até aqui na estrada. Depois ele subia lá em cima, aquele Sim, morro. tem lá em cima Sim. aquele rio. E ela veio de carro até lá. Naquele tempo já entrava alguns carros. Devagarzinho ele vinha. Tinha E estrada lá ali. depois o pessoal daqui avisaram-se, juntaram diversos, 15, 16, e levaram ela para casa. Um pouco para cada Até um. tinha vindo 2 irmãs junto, as irmãs não queriam que levasse para casa, porque demorava, acho que 1 hora até chegar lá em cima, era longe. Daqui. Era, sim, era estrada ruim. Então tinha o tio Guerino que morava lá perto. Quem? O Guerino, o tio Guerino. É, o Gurino morava ali para cima. Sim, então a irmã queria que a levasse lá. Mas ela não, ela disse, não, eu quero ir para casa. Silvina também não, eu quero levar para casa. Então os outros disseram, vamos levar para casa. E levaram para casa com as lanternas, porque luz não existia naquele tempo. E era de noite ainda. De noite. Meu Deus do céu. E É. depois quem cuidou dela? Ai, lá, a nona ficou lá muito tempo. Talvez vinha a tia Luísa, ela também. A nona ficou tanto tempo, eu me lembro que quando era de noitezinha, então a mãe me mandava para cima antes de ficar a noite. Vai lá em cima fazer companhia para a nona. E foi diversas vezes lá dormir junto. Depois tinha das irmãs dela também lá dos coisas, como que era, eles eram de casa, a Zé Beatriz. Nuz era que morava aí perto também. Mas a Beatriz era de qual família? É Mussolini. É, Mussolini, não me lembrava mais. As Ela era. Mussolini, a da Ines, ficou tanto tempo lá ajudar. Ah, A sim. Ines. A Ines era aquela do Recife, né? É. Meu Deus do céu. Então passava-se trabalho, né? Eu passava trabalho, mas depois ela ficou boa. Todas as manhãs, quando se levantava, dizia, tocou o sino. Que tocou o sino? Morreu tanto de sangue antes dela. Muita gente morreu. É verdade, eles estavam esperando eu tocar o sino, que achavam que ela ia A morrer. maioria não quer dizer O nada. médico dele Sim. achava que não conseguia nem chegar em casa, não sei o que que deu. Que coisa, né? E aí, depois, na sequência, os irmãos foram se casando. A primeira que casou foi a Rosa, casou com o Ermelindo. A Rosa que casou com o Armelindo. Escutar. Melinda escutar. E depois? Depois dela, acho que casou o Pedro, depois. Levanta a cabeça.
É, só não ficou tudo para baixo. O Pedro, o Gelme. O Gelme. Ah, nós casamos pouco. A moça casou a Rosa Maria. E nós três foram com a irmã. Ah. Eu não casei. Ah, então, quantos que casaram? É, parou as famílias aí? É. Que deu? O Angelim também não casou, a Nani também não casou. E aí vocês moraram juntos sempre? Não, eles quando tinham uma certa idade, o Nino ficou sempre aqui. Uhum. Ele que era que ficou pequeno quando morreu o mãe dele, ele era o mais novo. Uhum. Só que tinha, não sei se 15 ou 20 dias, o Nino. Ah. Coisa assim, não lembro bem os dias. E ele foi lá embaixo com a nona, que essa, ela que cuidou dele. Ah. E a mãe dele morreu. Ela foi lá embaixo. Depois, quando a mãe casou, então a mãe ela levou junto aqui e depois a mãe cuidou. É assim, mas era. Depois ela teve duas gêmeas. Eu me lembro, eu segurava no colo. Eu, Nino, uma, o Nino, eu, uma, eu. Ah, era uma festa quando chegavam as criancinhas. Nino não gostava quando chorava. Quando chorava, ele me dizia, pega tu isso aqui. E aí, mas a mãe tinha morrido, então o vovô casou de novo? Sim, ele casou de novo. Não sei, tanto tempo não ficou, porque eu e Nino tinha diferença de 3 anos. Ele tinha 3 anos mais que eu. Ele era o mais novo, eu era o mais velho. Ah, sim. Acho que ele ficou uns 2 anos, uma coisa assim. Depois ele casou de novo com quem? Casou com a irmã daquela que morreu. Ah, com a irmã daquela que morreu. É que não tinha muito o que escolher, né? Tinha poucas moças? Até a minha mãe é mais velha do que aquela que tinha morrido. Ah. Era mais nova a outra. Ah, sim. A mãe era mais velha. Aqui passei um tempo, nós éramos sempre um 16 em casa. E agora a casa tá? E agora somos um 4. Ah, meu Deus do céu. Esvaziou a casa? Esvaziou. E de vez em quando vem todo mundo pra cá, não? Agora tem mais pouco, nós temos só eu, o Aldo e a Glória. Ah, é? Num ano morreu 5. Oh, ele me falou, Aldo, estava meio triste, que realmente morreu bastante esse ano, né? É, não é fácil, né? É, morreu quase tudo mais novo do que eu. Ela é o Aldo, é quem? O Aldo é uma das gêmeas. Ah, uma das gêmeas. A Amélia, ela tinha nome, porque que todo mundo conhece a Amélia, mas depois que ela foi irmã, eles trocaram o nome, botaram Glória. Agora não troca mais, mas naquele tempo os padres também trocavam o nome. Sim, agora eles não trocam. Ela é freira, então? Sim, ela está em Santa Catarina. Ah, só sobrou. Ela ficou um tempão lá em Canela. Ela é aquela que moveu a Maristela. Depois eles saíram de lá, a Maristela tinha ido para Porto Alegre e era para Santa Catarina. Ah, acho que a Maristela ficou 2, 3 meses em Porto Alegre, veio para cima para fazer uma consulta, ficou lá. Aí ela já estava doente? Não, eu não estava doente, mas deu aquele negócio que... Herpe. Ah. Mas uma das brabas, ela ficou um ano antes de poder se curar. E ela teve herpes aonde? Ela pegou aqui no rosto, começou, veio para baixo, pegou pedaço na perna. Nossa! Ah, ela sofreu um monte. Diz que a herpes é muito dolorido. E quando ela melhorou daquilo, ela estava boa, apareceu o câncer ali. O médico deu 3, 4 meses. Ah, que loucura! Foi assim. E a senhora se considera feliz? A senhora está feliz? Oi, eu sim, aqui eu estou bem. O sobrinho me cuida, eu gosto dele. Ai, que legal. Eles também, não posso me queixar de nenhum. Ah, que coisa boa, né? Que importante isso. Ah, sim. Não adianta ter dinheiro e ser odiado, né? É verdade, isso mesmo. Não, eu aqui estou muito bem, por isso não posso me queixar.
A senhora trabalhou muito na sua vida? Trabalhei. Ia na roça, cuidava da casa, lavava roupa. Que mais que Eu fazia? ia na roça capinhar, de noite se ficava em pé, emendar a roupa. Ah, é. Até uma certa hora eu, Maria, quando não dava de dia, nós fazia de noite. E tinha luz? Não, não, com aquele tchareto. Ah, com o tchareto. Aquele tchareto, né? E ele clareava? Ah. Ele tinha bastante luz com aquele tchareto, não era Ah, não difícil? estava acostumada, não. Você sabia Ah, que sim. dava luz. Mas se E fosse quando o uma Diane me vela. casou, fui para Barbosa. Ele vinha para baixo, se queixava, não. Eu dizia, mas tu sei delicado. Porque Ah! dizia que era tudo escuro, não estava acostumada, não pensava que era bom, né? Sim, quem está acostumado com a luz vai na luz de vela, acha tudo muito escuro, né? Ah, então ele estava em Carlos Barbosa, tinha luz. Quando ele vinha para cá, ainda. Já, em Carlos Barbosa já tinha luz naquele tempo. Aqui não tinha. Aqui ela veio depois que nós fizemos essa casa, primeiro. Quando nós entramos aqui, ainda entramos no escuro, não tinha luz. Eles faziam bailes nas casas? Ele fazia baile lá onde mora a Lenita, tu sabe? Sim, na Ali, cooperativa. dia do quelp. Certo. Lá era o quer lá e lá em cima dos alemães. É, Dois os bailes alemão juntos. tinha aqui, aquele tempo era o Klein que morava ali, né? E no quelp sempre tinha o baile. E lá em Mas outro cima. bailezinho assim eles davam também lá no tio Vitório, ele morava de cima da estrada. Lá Se naquele lembra? casarão velho. É, naquele casarão ali. Eles davam ali também E o um pessoal ia bailezinho. dançar? Eles iam lá, se divertiam, montavam uma gaita que tocava. Ah, que legal. É, sim. E o quer que durava quanto tempo? Aquele tempo durava 3 dias. Começava na? Eles começavam no Em domingo, sexta, segunda e não. terça, eu acho. Sábado, domingo e segunda, os alemães. Quer. Ah, e a senhora ia para os kerp? Não, nunca foi. Nunca foi? Não, é os alemão, nós italianos não fazia. E os italianos faziam festa de que jeito? Nós Da fazia festa igreja. da igreja quando era padroeira. Ah, tá. E vocês iam para a A festa da padroeira e de padroeira. São Roque nós fazia. É. As filhas de Maria então fazia que era da Imaculada. As filhas de Maria. A senhora também era filha de Maria? Sim, nós eram 40 filhas de Maria. Agora não 40. tem mais moça, 40. É verdade, é verdade. Tinha um monte. E aí, nas festas de igreja também tinha baile? Que baile, não tinha nada, a gente comia de fora. Ah, comia de fora. Nem salão não tinha. Eles, num salão, não Botava tinha espelho nada, na tinha casa. umas colinhas, um pouquinho mais grande dessa cozinha aqui. Ali dentro botava duas mesas, alguém ia porque tinha muito costume de comer aquela sopa de pão Ah, sim. com bucho, dizia. Ah, sim. É. Com o bucho, com o Sim. mandongo. Aquela escolinha que tinha de cima da igreja, Em né? cima da igreja, é, ali ia. E os outros compravam um espeto de churrasco, fincava na grama, se sentava lá em redor e tomava. As alemãs, ela gostava de tomar cerveja, então levantava os corpos. E as italianas, nada. Não, nós não tínhamos esse costume. Mas nós íamos todas ali. Mas a maioria ia comer em casa, porque não tinha lugar, não é? Muitos parentes também vinham em casa comer assim. Sei aqui também, quando tinha festa, sempre tinha cinco ou seis que vinha. Os Almoçar. tios, Levava o espeto os de carne em nonos, os casa. tios vinha. É. Vocês se Eu, aquele visitavam? que é um pouquinho mais longe, eles comia lá, mas não tinha espaço, não tinha. Vocês se Mas de carne. visitavam muito? Vocês se visitavam muito? Ah. Nós ia, eu me lembro que ia lá no Basso no nono. Tempo que tinha as mensas japonesas, nós dizíamos, vamos no nono, tem a mensa madura. Sempre tem um motivo, né? É. E então. Alguma vez eu fui com a mãe também, quando era mais pequena, eu com a mãe. Nós ia visitar ela, também vinha. E os pais eram muito bravos? Não. O pai era um pouco aquele. Que ele batia para nós, que judiava, não, mas quando o pai dizia uma coisa, era aquela, não, Não tinha como não. dizer não, né?
Mas se não, para bater, eu não me lembro de ter apanhado do pai nunca. Uhum. Mas ele mandava e todo mundo tinha que obedecer, ele né? Ele mandava e nós obedecia, todo mundo obedecia para ele. Por que que vocês tinham medo e obedeciam? Não sei, nós se acostumamos assim. Que legal, parabéns. É que ele também não dava mole, né? Quando o pai mandava uma coisa, nem que nós achava que não era bom, mas nós dizíamos, o pai mandou, tem que ir, nós ia. Ah, isso mesmo. Seu pai mandou, né? É. E as mães eram mais carinhosas? A mãe era um pouco mais, era da... Talvez se ia, talvez também não se ia quando mandava a mãe. Ah. Mas se tinha o pai, não ia. Foi tadinha das mães. Mas a mãe também, nunca apanhei de... Nunca apanhou? Não. Então a senhora sempre foi muito comportada? Nós era uma turma... Aquela do espanhol. Conta. Não sei. Tinha o espanhol lá onde tem os pés de figo agora. É. Agora está lá no fundo, estava aqui. E o pai, ele já não trabalhava quase mais. Isso. Porque tinha um monte de filhos, é tudo grande. Uhum. Então, mas quase todo dia ele dava uma volta a ver onde que eu... filho estava trabalhando, né? Certo. Nós era gurizada ainda, e deu para o baixo ser em 7. Baixo que também, não sei se ainda é um menino, mas que ele já estaria na roça. E nós dizemos, o pai não está em casa, hoje podemos aproveitar. E aí? Botemos um pau, encostemos no poste do puxado, onde se botava a careta, e o telhado vinha mais para baixo, era baixinho. E nós ia em cima do telhado, mas a paiola era alta, embaixo tinha o porão. A casa velha não tinha porão, o pai fez o porão ali, tinha todas as pipas de vinho, dentro estava alto. Ah, sim. E nós botávamos uma perna a cada lado do telhado, assim, imagina se nós caía para baixo, não se matava. Sim, sim. E ficava... quando nós estava tudo ali, apareceu o pai. Mas ele estava ainda longe, ele deu um grito. Assim que foi ligeiro, meu Deus. Todo mundo desceu. Agora a senhora ri, mas naquele momento não riram, não, né? Não, não, ficamos quietos. Eu disse, agora vamos apanhar, mas eu não me vi nada, só me gritou. Ele me disse, você não vai mais ali, é. Ah, e aí foram trabalhar e tudo bem. Mas quando vocês viram ele, vocês apertaram, né? Nós não vimos quando sentiu que ele gritou. Imagina, em 7, 8, todas as criançadas, o que, que nós apertamos? Meu Deus do céu! E mais uma que vocês fizeram quando o pai não estava, o que, que vocês faziam? Nós cuidava, se o pai estava em casa, nós não ia fazer marangagem, não. É, e quando o pai não estava, o que vocês... Quando ele estava em casa, nós fazíamos as nossas briguinhas. Ah, eu também tinha as briguinhas. Isso era uma briguinha de meia hora, depois estava tudo junto. Depois estava, sim, eu sei, porque lá na nossa casa também era assim. Do que a senhora tem... pode falar. Mandei em cima dos pés de bergamota, em 4, 5. Talvez aquele que passava na estrada ficava me olhando, porque tinha um monte de... Em cima das bergamoteiras? Tinha pé de bergamota aqui debaixo, perto da estrada, agora não tem mais aquela. Do que a senhora tem mais saudade? Que tenho mais saudade? É. Ah, eu gostaria de ter os meus irmãos, ainda não foi tudo. O pai, a mãe. Mas isso é certo, a gente, é isso. Faz parte da vida, né? É. Agora eu gostaria de ter saúde, poder viver, mas já estou velha. Não está velha nada, está muito bem. Está muito bem ainda. O que, que a senhora sonha? O que, que a senhora espera daqui para frente? Olha, não sei, o mundo não está tão bem. No nosso tempo, acho que estava melhor. Tinha mais fé, mais gente que frequentava a igreja. É verdade. Agora está cheio de gente que tem más intenções. No nosso tempo, nós, o que o padre dizia, todo mundo fazia. É. Ninguém se queixava.
Hoje as pessoas se queixam muito. Agora é tudo diferente do meu tempo. A senhora acha muito estranho hoje? Aqui quase mudou sim, mas tudo em outro lugar, na né? Cidade mudou muito. É verdade. Mas não, aqui nós estamos bem ainda. É, né? Mas o pior de agora é os assaltos, os roubos, que a gente mata a gente por uma coisa de nada. Dá Uma medo. vez não era isso. Não era assim. E uma vez os nonos, os pais, eles tinham umas briguinhas de vez em quando na comunidade, não? Quase todos os domingos. Quase todos os domingos? Sim, tinha aquele costume, não sei por quê. Já era costume? Nossa, que sim, por quê? Mas então conta, como é que era? Por que eles brigavam? Agora eu para ter fechado briga, mesmo pensei lá na igreja uma vez, no dia da festa, começaram a brigar, isto e aquilo. Um caía do barranco, o outro segurava pro casaco, o outro pendurado, ficava lá assim. A senhora viu tudo isso? Sim. Aquela vez do Anselmini que brigaram lá. Quando tinha uma renga-renga, era o dia da festa e aí saía tudo. Esperava na festa. Sim, não sei por que agora, toda a vida que não vejo mais uma briga. E uma vez eles brigavam todos os Sim, domingos. mas. Era como jogar futebol. Nossa. Porque no futebol também se picava, É, é? né? Também no futebol se Futebol. brincava. Ih, meu Uma Deus do vez céu. começaram a gritar aqui na estrada, e se gritava, gritava, brigava, sei o quê. Daí um foi lá perto do cemitério, que a estrada passa perto, aí começou a gritar. Qua, adesso, ele falava italiano. Adesso qua, o mio tio adesso qua. O outro ia no cemitério lá. Nossa, mas a briga era feia. Nossa. E aí aconteceu alguma coisa, não? Não, depois se acalmaram, foram para casa. As brigas acabavam bem, então. Nossa, mãe. É, mas lá na Copa aconteceu ainda assim. No Copa? Como que ele disse? Era festa. É. Nas festas, então, tinha que se cuidar. Tomava nosso verde. Depois, quando estava meio de cair, então eles começavam a encrencar. Senão era bonito a festa. Naquele tempo vinha os capucinhos. Eles vinham e ficavam 3, 4 dias aqui. Ah, Vinha de a sim. cavalo, de Garibaldi. Ah, olha só. Vinha de E ficavam cavalo. aqui. É. E eles bebiam o quê? As pessoas bebiam o quê? Os homens tomavam cerveja, as mulheres não era tanto de cerveja, o dia de hoje tomam cerveja todo mundo. E vinho eles não tomavam Sim, vinho? as mulheres tomavam refrigerante, a gasosa, eles A diziam. gasosa, Nós né? tomamos a gasosa, os homens tomiam. Eles tomavam uma cachaça, também muito gostava, o traguinho de cachaça. E vinho não? Ah, Vinho eles não não, eu tomavam? tomava vinho também, sim. A senhora aqui, vocês tomam vinho sempre? Não tomam vinho? Nós tomamos vinho sempre, no almoço e na janta. A senhora toma sempre também. Temos sempre. É bem horrível, porque olha só como ela está bem. É verdade. Não, o vinho, se é, não é muito, ele faz muito bem para a saúde mesmo. Sim, o vinho que você faz em casa, assim, aquele que se compra, ele é gostoso de tomar. Melhor do que aquele que se faz em casa. Mas é feito de água e álcool. É verdade, é verdade. Tem que fazer de uva, né? Mas, É, cosciutole la storia, allora. quando eu vou lá para baixo, eu tô lá, tomo cerveja, porque A senhora também? eu sim. Gosta de uma Mas cervejinha? antes de refrigerante, eu tomo Muito cerveja. bem, isso mesmo, também acho que é É melhor. muito doce refrigerante na comida. E qual cerveja a senhora gosta? A Brahma é boa. A Brahma? Ah, então ensinaram a senhora até a tomar cerveja nessa vida, né? Sim, o que é bom, né? Tá Gosto de certo. cerveja. É bom mesmo, eu também gosto de cerveja. Que mais que a senhora se lembra que a senhora gostaria de contar para nós? O terço. Como é que era o terço? Vocês rezavam o terço? Todas noites. E todo mundo gostava de rezar o terço? Ah, sim, nós rezávamos. O pai pegava o terço e dizia: vamos rezar o terço. Tudo ajoelhado.
Agora não se joelha mais nem na igreja. É verdade, tudo ajoelhado. Ninguém dormia rezando o terço? Às vezes dormia assim, cansada, quando era no verão, a noite curta, que a gente vinha da roça, pois tinha que tratar vaca, tinha que tratar porco, galinha. E aí ficava 8, 9 horas antes de terminar. É verdade, demorava bastante. Sim. E aí depois jantava e rezava o terço? Jantava, depois da janta, nós rezava o terço. Depois fazia a limpeza, depois todo mundo ia para a cama. Quantos quartos tinha na sua casa? Ah? Quantos quartos tem na sua casa? 6. Ah, são 6 quartos. Aí dormiam quantos em cada quarto? Bom, eu já tinha saído bastante. Ah, já era tinha mais ido. Mais que tudo. O Arthur tinha saído, o Gessenino tinha saído, o Biane tinha saído, o Pedro, a Maria, a Rosa, esse já tinha saído todos. Ah, já não tinha mais tanta gente. Não. Oh, não tinha, tinha o pai e a mãe e a nona. O pai morreu antes de nós fazer a casa. Ele morreu quando nós tínhamos tudo o material pronto para começar a fazer a casa. Ele morreu, ainda na casa velha. A mãe não, a mãe ela viveu ainda 10 anos depois que o pai morreu. Uhum. E ela ensinava o quê? A mãe? A mãe, coitada, ela ficou uns 10 anos depois que morreu o pai. Ela já estava antes um pouco, assim, ela perdeu toda a memória. Ah, que ela coisa. Ela esquecia tudo. Ela esquecia. Lembrava alguma coisa, um dia ela contava, quando nós éramos em Santa Clara, se sentia dor de fora, ela dizia lá telegrama, tutti, Paulo Cessi, não sei o que, ela... Tiziano, esse nome de... O Tiziano? De Esquerda de Santa... Nós cantávamos. Vocês cantavam também? Não, não, nós não, não. A mãe, quando ela ainda solteira... Ela cantava. Ela lembrava disso. Querida. Mas as coisas que se faziam na hora, não lembrava mais nada. Ah, olha só. É, o Tiziano morou lá em Santa Clara. As coisas antigas, era assim, ela sabia aquilo. Sabia de tudo. É. Poxa vida. E uma das coisas que a senhora gostaria de deixar marcado que a sua mãe ensinou? Oh, mãe, ela ensinava sempre de fazer as coisas bem feitas. Quando se fazia uma coisa, porque naquele tempo roupa não se comprava, feita não tinha. Era, a gente comprava o tecido, tinha que costurar e fazer tudo. E tinha, remendava, naquele tempo remendava muito para ir na roça e todo mundo remendava. Não comprava tanta coisa. Uhum. Então ela sempre dizia de fazer bem, porque ninguém pede quanto tempo tu botou para fazer. O pessoal pede quem fez essa coisa. Ah, é verdade. Quanto então, tempo demorou, ela não? Ela sempre dizia que era quem pra fez? Fazer as coisas bem feitas. Demorava, mas fazer bem feita. É verdade. Ela gostava disso. Ela gostava das coisas bem feitas. É. E a senhora hoje, o que, que a senhora mais gosta? O que, que a senhora mais gosta? Eu também gosto de fazer isso bem feito. Só trabalhar? É. A senhora não gosta de passear? Não. Não? A minha mãe também não gostava, quase nunca saía. É? Eu também não... Uma vez quando ela mandou, até eu ia mais agora. Aqueles lá, eles insistem, eu tenho que ir, não quer que eu fique em casa sozinha. Porque tu, quando tu faz em casa sozinha, tu tem junto. Eu disse, eu não vou na festa dos quias. Aquela lá, te pego, te carrego, te boto dentro do carro, no alto, tu vai. Mas como que tu não quer ir? Vai sim, ela disse. Mas claro que tem que ir. Mas se não, venho eu te buscar. Eu tô surda, os outros falam, eu não. Mas que? Tem um monte assim. Vai ter um monte de gente assim lá. Meio surdo. Me bota no carro do Aldo, tu vai sim. Claro que vai, mas só me faltava. E vamos no sábado e no domingo. No sábado, o que que tem no sábado? Mas, no sábado tem um encontro só dos vovô. Lá em Santa Clara. Ah, lá em Santa Clara? Sim, vai ter missa às 11 horas, às 10. Às 10 é para vocês chegarem. E às 11 horas tem missa, e depois tem almoço, depois tem uma apresentação lá de dança, depois tem os ônibus que vão fazer todo o roteiro onde os nonos fizeram.
Depois nós vamos parar lá em Sagrado Coração e lá vai ter um café da tarde, que vai ser o café da saudade. E depois, quando terminamos o café, aí a gente volta para casa. Tudo isso só por R$ 25. Oh, mas eu não vou sentar cá, Mas como que não? É o melhor lugar para ir para você. Lá você vai encontrar todos os seus amigos, os vovô, as vovó, todos, os quês, todos. mas eu não conheço mais. Mas a gente fala, conversando, a gente se conhece. Como é que eu cheguei aqui hoje? A senhora me conhecia? Não Eu conhecia. sabia que tu existia, mas não te conhecia. Sabia que eu Olha, existia, né? fala muito de você, ele vai. Ah, é? Então a senhora só sabia que eu existia. Ai, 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 que amor. Não, mas vamos lá em Santa Clara. Então eu cheguei aqui, a senhora me conheceu, agora nós estamos conversando, é bom, né? É muito bom. E lá em Santa Clara vai acontecer isso. Nós vamos se encontrar, vamos conversar. Um vai se lembrar de uma coisa, o outro se lembra da outra. Não pode perder isso. É uma das coisas mais lindas que ficaram, os encontros. Aquela do tio Beppe Ches, quanto tem ainda por ali? Pai, tu sabe quem é que é Quem? do tio Do Beppe Beppe Ches? Ches. Beppe? É, foi Maier, o primo foi Maier, lá em O Santa Clara. Fomayer? O Tony Fomayer? Não, aquele de Santa Clara, o Ah, o Beppe, Beppe? é. Sim, ele que iniciou a Sim, cooperativa. foi ele que iniciou. Quantos tem vivo, ela quer saber? Ai? Quantos tem de Quanto vivo? tem de vivo ainda? Tem algum? Irmão do. Filho do Beppe? Filho, é o filho. Ah, não sei, mas os filhos acho que são quase todos. Agora de irmão, acho que morreram todos do Beppe. Não, irmão não tem mais. Não. Não. Mas filho deve ter de Beppe. Sim, do Formaier? Ele Sim, tinha do tem. Beppe. Tem. Não, o Tony Formaier é o outro. Não, é aquele que trabalhava aqui em Canoa. O Tony Formaier? Tony Sim. Formaier é irmão Ali embaixo do onde morava o Isidoro. Catavinha, ele tinha. Eu sei quem é o Tony Formaier, porque o do. Ai, do. Me. Ai, esqueci o nome. Ele é lá de Farroupilha, ele é do Tony Formaier. Ah, pode Filho ser do de Tony tudo. Formaier. Não. Tony Formaier era aqui de Araucária, onde Isto fazia queijo. mesmo. Sim, Fazia. ele era filho de Joanny Chess, né? Tony. Não sei o pai dele, só olhar Ele no. morava lá onde morava o tio Grivinho. Mas então, eles vão estar tudo lá. Ah. Eles vão estar lá na festa no sábado. Não sei agora se ainda estão vivos, porque. Os filhos deles estão Filho. lá, vão estar lá. Ele fazia queijo lá embaixo, onde morava o Catalino. E Isso. chamava Tony Fonvaier, porque fazia queijo, mas Tony Isto, Chef. sim, Tony Formaier. Ele contou isso para mim. Que o pai dele era Tony Formaier. Que era o É, Tony sim. Formaier. Então eles vão estar lá, sim. Os filhos dele vão estar na festa. Eu conhecia ele, Quem mais a senhora se lembra que foi embora? daqui? É. Que saiu muito. Tinha aqueles que moravam lá em cima, tinha todos os quies lá, aquele o pai do Giocondo, como era o nome dele, me lembro. Santo. É Santo. Aquele lá saíram tudo, não tem mais nenhum aqui. Aquele de Keke Chess também saíram tudo. Quem é o Keke Chess? Alguém me falou. Que ele morava Não por é aqui irmão também. do teu pai? O Keke? O meu avô era Domênico. Era irmão do Santo e do Tony. É, Era três irmãos. sim, é sim. E aí eles estavam todos por aqui e depois Sim, foram se espalhando, né? saíram tudo. Aqueles lá em cima foram quase tudo para Barbosa. Então, tem Barbosa, tem em Canoas. Tem Canoas também. Tem muito na Então, Barbosa que é. tá vindo todo mundo. E a senhora que tá aqui do lado não quer ir? Ela vai, sim. Mas que O Ado história? vem buscar ela. Mas que história é essa? Não, tem que pedir para que lhe levem. Não querer ficar em casa.
para ir lá ver Eu todas não essas quero pessoas. ir, eles vão ele. O que que vamos fazer com ela? Leva no colo, é leve, Nós vamos né? pegar uma, como é que era o nome daquele? Ah, Portantina. vamos pegar uma portantina para levar a senhora. Porque lá a senhora vai conversar com um monte de gente que conhece. Ah, tem monte, sim, se vem todo mundo, tem monte de Vem criança. muitos vovôs. Tem alguns vovôs que têm quase 90 anos que estão com algum problema de saúde. Até esses estão querendo vir, mesmo com problema de saúde. Tem uma vovó de 95 anos, 95 anos. E acho que ela vai ir também. Sabe o que que é isso? Qual é a tua idade mesmo? 87. Então, ela te dá um baile. Tem quase 10 mais que eu. E ela vai, né? Tem uma outra de 94 que, meu Deus, tá louca para que chegue a festa, já vai estar Esse é um filho de quem? Esse filho, sabe? lá. Meu Deus, aquela do Leonel, pai. A mãe do Leonel, ela é que ex daqueles que montaram a Santa Clara. Então é Do Giuseppe? do Beppe? Do Beppe? Sim, filha do Beppe. Tem 92, uma em 94 anos. Carlos Barbosa que tem loja lá em frente, o salão lá do coisa, como é que é do clube lá, o Cruzeiro. Não sei se é filha do Beppe ou se ela é filha do Beppe. Quem será? Aquela que era casada com o Fidêncio Mantovani. Como? Ah, aquela confidente Mantovani está viva Mas ainda. não sei. Ela tinha Ele loja. morreu, mas ela não sei. Ele sim, é tempo que ele morreu, sei. Ela também, eu pensava esses dias, mas não sei se Ela ela era aqui esse também, né? é a filha do Beppe. Então vamos descobrir ela. Mas não sei se ela está viva. Lá Ah, cá mas temos deve ter fora. filho ou filha. Não sei se ela está viva. Então tá, agora A eu vou. loja tem ainda ali, mas pode ser que é uma filha. Agora eu vou pedir uma coisa para a senhora. O que que a senhora vai dizer para todas as pessoas que vão olhar esse vídeo e vão escutar a senhora? O que que a senhora gostaria de dizer para as pessoas? Mamma mia. Senhora, olha aqui daí fala, tá? Que eu vou dizer? O que que a senhora gostaria de dizer Uma mensagem. para todas as pessoas? Se a senhora pudesse ensinar alguma coisa para as pessoas, o que que a senhora ensinaria? Ah, que ensinaria que não se deve se amar tudo, não roubar, não matar e se amar, Esse. viver uma vida feliz dentro dos mandamentos da lei de Deus. Isso seria a melhor coisa, a melhor alegria que pode ter uma pessoa. Que bela lição. Meus parabéns. A senhora ensinou muito. Muito obrigada. Porque se todo mundo se amasse, como era bonito viver. É verdade. A senhora tem toda a razão. Valeu.